Geladeira toda envelopada com amarelo. Detalhe com um adesivo preto 3D aqui em cima. Jogamos o puxador dela aqui com adesivo madeirado para dar aquele detalhe diferenciado. E continuação aqui com adesivo 3D. Lembrando que essa geladeira era branca. Olha só o brilho desse material. É isso aí, galera. Felipe Fest Adesivos. Deus dá o dom e nós dá o talento.